Ai, por que fizeram isso? Porque disse que tava com risco de cair em cima do posto, filha. Caiu sozinho? Não, o moço cortou. O moço da prefeitura cortou a árvore de frente de casa. Como te explicar? Eu e Vitinho. Pois é, filha. Pessoal, olha o que aconteceu. Eu tô muito triste, galera. E eu brincava com meus amigos aqui no postinho. Agora eu tô muito triste por causa disso. Pessoal, esse aqui é o canal da Ayla. É que a Ayla agora, nesse momento, ela tá na escola e nós tivemos assim uma triste notícia que vão cortar a árvore de frente do posto porque ela tá com risco de cair. Então é uma autorização da prefeitura que está tendo para tirar essa árvore devido a um risco que corre de cair em cima do posto de saúde. Então eu estou gravando que a Ayla, quando chegar da escola, ela vai ficar bem triste. Eu já estava acostumada com essa árvore, ela brincava muito aqui em frente ao posto com os coleguinhas, os amiguinhos e amiguinhas dela. E eu tô filmando para quando ela chegar da escola ela ver a triste notícia que ela vai ter quando chegar da escola. Mas com um bom motivo, né? Se tá com risco de cair em cima do posto, então é melhor que realmente tire, né? E provavelmente eles vão replantar outra, né? No lugar, vão plantar outra no lugar. Uma árvore bem alta, grande. Ela tão bonita em frente do posto, né? Porque a gente sabe que árvore é vida, né? As árvores são para embelezar mesmo o nosso planeta, né? Nossa casa, né? O nosso ambiente, mas elas já começaram a cortar. Ai, que dó. Ai, que dó, gente. Muito triste, viu? Uma árvore tão bonita, mas sabemos que ela só tá bonita se vê, né? Agora é comer aí, ó. Nossa! Tirou mel lá da árvore, esse aqui, ó. Olha o mel. Olha quanto. Do oco da árvore, do miolo da árvore. É, do tronco. Foi do miolo. Mas eles jogaram veneno, né? É. Gasolina, né? Esse já não tá com gasolina. Nossa.
O que você vai perguntar pros rapazes isso aqui? Vocês vão cortar o cacau? Vamos plantar outra no local dessa, por causa que essa estava condenada, estava muito podre, então a gente teve que cortar essa para plantar uma nova árvore no local dela. Mas Bom. vai ser plantada. Aí, Vai ficar tão linda como essa, pode ter certeza. tá vendo, Ayla? O que tinha nessas árvores, moço? Tinha Fala muita pra abelha, ela. muito louca, estava toda podre. Tinha cupim, né? Cupim, morcego, tinha abelha jataí, tinha tudo nela, por causa que ela estava podre. Aí estava cheio de oco. Aí ela estava muito bichada. Tá bom? Vai ser replantada uma nova árvore no lugar dela. Aí, ó. Pronto. Ficou feliz agora? Eles vão colocar outra filha ali no lugar. Tá bom? Aí, ó. Você ficou triste por causa que cortou a árvore, né? Mas vai ser outra nova árvore ali. Filha, a vida, tá vendo? É como aquela árvore ali, né? Estava ali hoje e amanhã saiu. Eu estava ali ontem e hoje não está mais. Isso é como as pessoas vêm e vão na vida da gente, né? Só que o que fica, só o quê? É as lembranças das coisas boas que nos deixam. Então isso mostra que nada na vida da gente é eterno, dura para sempre. Nem o papai, nem a mamãe, nem a vovó, nem os tios, nem os seus coleguinhas, né? Olha, tudo hoje está e pode não estar amanhã, tá vendo? Então é como nós, né? Nós somos que naquela árvore, entendeu? A gente está aqui hoje e não estamos amanhã. Então a gente tem que aproveitar cada momento que a gente tem com o papai, com a mamãe, com os amigos, né? Porque cada momento é único e pode ser o último da nossa vida. Você não imaginava que você chega em casa hoje e não encontraria mais essa árvore aqui, entendeu? Mas você tem boas lembranças do local, né? Você brincou muito, né? E aí talvez eles plantem outro no local e cresça uma melhor ainda, e mais bonita ainda, tá bom? Oração. Princesa da minha vida. Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, inscreve no seu like, se inscreve para não perder nenhum vídeo que a gente